E aí galera, sejam bem-vindos ao canal Pac-Man Vloga, vamos Vloga! E hoje galera, a gente vai fazer uma brincadeira muito legal, que é desenhando personagens da família Adams! Sim, e vocês aí de casa vão votar quem desenhou melhor, então você tem que assistir o vídeo, você pode dar votar e comentar aqui, tá bom? Se você já gosta da Vandinha, comenta aqui, Vandinha, que a gente vai estar dando coraçãozinho! Não esquece de clicar no botão... Se inscreve no canal pra fazer parte da família mais divertida do YouTube. Se inscreve, tá galera, pra gente chegar logo a 1,5 milhão de inscritos. Bora lá, a gente chega mais, mãe, vem cá. Galera, estamos aqui com a nossa roleta que vai decidir o que a gente vai desenhar. Tomara que seja a Vandinha, é. Temos a Vandinha, temos o Gomes. Quem é o Gomes, Ashley? É a Vandinha. Isso, o Mãozinha, quem é o Mãozinha, Sofia? É a Mãozinha da Vandinha. A Mãozinha da Vandinha. E o que mais que a gente tem aqui? O Hyde, quem que é Hyde? É o monstro. O monstro, galera. E a Enid? Enid é a amiga da Vandinha. Isso aí. Vamos fazer pedra, papel, tesoura pra ver quem vai rodar a roleta primeiro. Pedra, papel, tesoura. Ai, eu perdi, eu sou o último a rodar a roleta. Tá, eu sou a Pereba? É. Não, primeira não. Não. Pedra, papel, não, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Empatou? Pedra, papel, tesoura. Aê, a Sofia é a primeira a rodar. Tá. A Ashley é a segunda. Tá, bora lá, Sofia. Qual vamos que vai lá ser o primeiro? Vai ser... O Gomes! Vai ser... O Gomes é o pai da Vandinha, então bora começar! Bora, galera! Aí tá a foto do Gomes, ó, esse é o Gomes. E vocês vão votar quem desenha melhor. Quanto tempo, mãe? Em 3 minutos! 3 minutos! 3, 2, 1, valendo! Valendo! Vamos lá, vamos lá! Deixa eu ver, eu vou desenhar o Gomes. A Sofia já tá bem adiantada, já começou a desenhar o rosto, pelo jeito. A Ashley começou o desenho. Quem será que vai desenhar melhor, hein? Olha só como tá ficando o desenho do pai. Acho que o pai tá tentando fazer uma coisa mais realista. Ou será que... Eu sou o que desenha melhor aqui, sem dúvida nenhuma. Pode ficar tranquila. É, dá pra perceber que tá muito bonito esse desenho. Tá lindo, nossa, incrível. Uma coisa mais realista, entendeu? Que eu faço uma arte mais complexa. A Sofia tá muito rápida, ela tá muito adiantada, gente. Ela tá na frente. Vamos ver como é que tá ficando da Ashley. A Ashley tá mais concentrada, tá fazendo os detalhes com calma. Enquanto a Sofia já tá lá na roupa, o pai já... Já tá aí, ó. Tá para escondendo filmar, o desenho. Para de filmar. Olha só, galera. Ele tá espiando antes que eles mostrem como vai ficar no final, hein? Vocês que vão decidir quem vai ser o melhor desenhista do canal. O meu está pronto, galera! 5 segundos. 4. Não, é 10, mãe. Tá contando errado. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3, 2, 1, mão pra cima. Mão pra cima. Acabou, acabou. Mão pra cima. Ninguém mexe mais no desenho. Vamos lá. Primeiro desenho a ser mostrado vai ser o da Ashley. 3, 2, 1 e... Não gostei do resultado. Ficou muito feio. Olha só. Não, achei que ficou bem parecido. Ficou uma coisa meio... Cartoon, não sei dizer. Né? Meio Tim Burton. Meio Tim Burton, ficou um desenho bem legal. Acho que gostei do jeito, ó, o jeito que ela fez. Deixa eu entender, o nariz, o bigodinho. Não, achei que ficou bem legal. O olho, ficou bem interessante. Confia, o meu ficou melhor, confia, confia. Ei, não vale falar. Não, os inscritos têm que votar. Vocês que vão votar, tá, galera? Primeiro, vocês colocam o nome assim, ó. Como que é o nome dele que eu já esqueci? Gomes. Gomes. Melhor da Ashley. Gomes melhor da Sophie. Gomes melhor. Ei, não vale, não vale, não vale. Não, a galera vai votar qual eles querem escolher por nome do desenho, né, mãe? Isso, escreve Gomes e daí Ashley. Isso, pra gente saber quem vocês escolheram melhor. Posso mostrar o meu? Em 3, 2, 1 e. Tá! Que isso, gente? Que coisa mais. Você, eu acho que você é um artista incompreendido no não, seu tempo. Não, que isso? É um tatu. É um tatu no nariz e dele? E assim, essa boca... O meu ficou bonito. Mas ele tá assustado. Olha como que parece. Vai dizer não, que não ele parece. Tá assustado. Olha isso. Não parece? Não. Não sei o que isso parece.
Ele tá com uma cara séria, pai. Ah. Ele tem pelo no nariz? Todo mundo tem pelo no nariz depois de uma certa idade. Eu acho que... Bom, você desenhou, vamos pensar nos detalhes. O cabelinho tá parecido. O olho, ó, o nariz. É, você lembrou de colocar a barba. A barba, os fiozinhos, ó. Fez a roupa, tipo, uma roupa social, isso. Igual ele tem. E bracinho curto, perninha curta. É, mas o estilo, no geral, do desenho é muito, assim... É só artista. É diferenciado, digamos assim, né? E aí, galera, ficou bom, né? Aham. Cara, vamos pro da... Sophie! Peraí. A Sophie é muito adiantada, por calma aí. Vamos lá, Sophie. Rufem os tambores. E três, dois... Já vai. Olha, a Sophie foi a única que lembrou de adicionar cor no desenho. É verdade. Foi a única, né? É que quando a gente... Tá desenhando! É quando a gente é criança, a vida é mais colorida, né mesmo? Acho que é por causa disso, não? Nossa, que profunda! Sou um poeta. Esse aqui é o Gomes Gato, olha. Tem um... Ó, se tiver branco... Ele tem uns pelos de gato aqui, ó. Ele tem uns pelos de gato aqui na cara dele. Não! Para de tremer o desenho! Tem que fazer assim, ó. A ruga. Ela lembrou de fazer as rugas da cara. Igual da vovó Manete. Eu também fiz as rugas. Todo mundo fez as rugas, é. Ele tem a ruga. Só que a ruga tua tá parecendo uma ruga de um gato, né? Parece, eu não sei se é um coelhinho. Não, o gato é de fora, pai. Ah, o gato é de fora. Se reparar bem, parece que ele tá com dentinho de coelho, nariz de coelho e negócio de coelho. Comente aí, galera, qual dos três vocês mais gostaram. Ashley, pai ou Sophie, beleza? Agora, bora pra próxima rodada. Bora lá, Ashley. Vamos ver quem que vai ser o próximo desenho. A Wandinha! Ai, meu ouvido. Agora a gente vai desenhar a Wandinha e, obviamente, tem que ter, né, caneta preta, obviamente. Pronto! Peraí. Vocês vão ter 3 minutos pra desenhar. Tá. Vai começar em 3, 2, 1. E valendo! Bora de Wandinha, família! A Sophie já começou a fazer do outro lado, já desistiu do desenho. Já começou a mudar. Eu vou fazer uma arte daquele jeito, né, galera, que eu sei fazer, uma arte mais contemporânea, mãe, seria? Não sei qual que é o nome desse teu tipo de arte, sinceramente. Eu vou deixar mais suspense esse aqui, não vou mostrar o processo muito. É, porque se mostrar, daí fica sem graça, né, mãe? É, vou deixar aqui no suspense. Eu consigo ver daqui, mas vocês não conseguem ver muita coisa. Lembrando que os inscritos vão votar e decidir... Tá dando risada no meu desenho, cara? Tá dando risada no meu desenho, mãe. Ah... Mas ela não tá... Não fala... Ela não tá ali no papagaio. 5... 4... 3... 2... 1... Acabou. Vamos pra cima. Ninguém mexe mais no desenho. Vamos pra cima. Bora. Primeiro mostrar agora a Sophie, né? É, vamos começar pela Sophie. A Sophie já foi a última, então ela vai ser a primeira agora. Rufem os tambores e 3, 2, 1, o desenho da Sophie! O que aconteceu com a bandinha, Sophie? Ela bateu a cabeça? Ela tá com calo na cabeça, Wandinha. Que calo? Isso aqui, ó. O que é isso? É uma orelha. Ela só tem uma orelha e a orelha dela é tipo um calo. Não, é que a orelha tá escondida. Mas por que desse tamanho? Não, ela... a orelha é grande, só é grande. Aí. Parece que ela bateu a cabeça. Agora vamos pro meu. Que não, que calo na cabeça? É a orelha, tá pai. Bom. Agora é minha vez. Se preparem, galera. Em 3, 2, 1, hein? Vem comigo. É realmente uma arte assim, né? Não, eu desenho muito bem. Eu não queria falar nada. Mas se você vê, é uma arte que poderia ser exposta. Mas poderia. Né? Concordo com você. Né? Poderia ser exposta. Se alguém quiser comprar, chama lá no Instagram, tá na DM. Mentira, galera. Nunca vai comprar. Como não? Vai que alguém gostou. A roupa pai também joga. Sophie, ajuda, vai que alguém compra. É, ó, se alguém que entende de arte aí, com certeza deve ter muitos pais aí que entendem de arte. Isso aqui é uma obra-prima.
Se alguém quiser comprar, arroba Pai Também Joga, segue no Instagram lá, tá bom? Bora, bora, agora vem. Ó, tá assinado. Se alguém quiser comprar, se chama lá no Instagram, ó. Assinado, pai. E também o meu. 3, 2, 1 e revele. Esse é o da Ashley. Esse é o da Ashley. Ó, dá pra perceber que a Ashley tem um estilo de... Cada um tem seu estilo, né? É, o meu é mais bonito. Vamos ver, ó, ela fez aqui o cabelo da Vandinha, fez as tranças, fez a franjinha. Essa franjinha da Vandinha, sabe o que que parece? O quê? Parece que foi teu pai que cortou a franja dela. Concordo. Olha, ó, parece igualzinho, ó, quando ele corta a franja da Sofia errada, fica desse jeito. Comenta aí, ó, Vandinha, se você achou melhor da Ashley, coloca Vandinha, Ashley, Vandinha, Sofia ou Vandinha, pai. E bora pro próximo, ó, mais uma vez pra vocês olharem. É, vamos comparar os três. Olhe bem, olhe bem. E aí, galera, tá aí. Vejam qual que vocês acharam melhor, tá? Bom, bora lá, galera. Agora chegou a minha vez de rodar e vamos ver se eu tenho sorte. Quem será que veio? E Vandinha. Vandinha já saiu. Vandinha não vale. Não vale. Não vale. De novo, e bora. E... agora... Vandinha. De novo. Bora pro próximo. Tá tendo... A Vandinha quer ser desenhada de novo, e... Vandinha. Pô, cara, de novo, cara! Deixa eu rodar. Não, não. Tem problema, senão... Vai, é minha vez. Agora vai devagar aí. Gomes, já foi. Já foi. Um, dois, três, vamos pra um Super Saiyajin. Vai! Agora foi. Vandinha! Deixa eu rodar. Não, pera aqui, ó. Ó. Opa! Nossa, parou na mãozinha. Sim. Eu entendi o que você fez. Não, não pode, não. Que isso? Tem a mãozinha em cima de você, não se mexa. Não se mexa, não se mexa. Ele tá puxando sua sobrancelha. Ele foi embora, ufa. É, mãe. Bora desenhar a mãozinha. Olá, outra mãozinha. Meu Deus, ele foi parar em você, Sophie. Olha o que ele vai falar. Olha a mãozinha. Olha o que ele vai falar, olha o que ele vai falar. O que que ele vai falar? Então tá bom, então bora lá. É, tchau, mãozinha. 3, 2, 1 e valendo! Bora desenhar a mãozinha, galera. Eu tô com medo que vai sair. Eu sou péssima em desenhar. Vamos desenhar a mãozinha, galera. Vamos lá, vamos lá. Ah, o pai teve uma ideia que eu tive, hein? É, obviamente, né, galera? O pai teve uma ideia que se eu tivesse desenhando, eu faria isso. Eu ia fazer essa ideia, eu tava pensando nisso, mas eu desisti depois. Pronto. Acabou? Ha, mãozinha comigo mesmo pra desenhar. Em 20 segundos você acabou? Ha! Eu já estou pronto, enquanto isso eu vou aproveitar para jogar no meu ROG Phone 6 enquanto essas crianças continuam desenhando, porque a minha mãozinha já está pronta, eu vou jogar no melhor celular gamer do mundo. Dá licença. Tá, então... Vamos ver. Então, enquanto isso, a Sofia e a Ashley continuam desenhando, mas vamos ver quem vai ser a melhor mãozinha, né? Gente, olha quem chegou! Mãozinha veio aqui olhar se os desenhos vão ficar bons. E aí, mãozinha, tá curtindo a fama? Ah, yeah. Mãozinha, tô bem. Como que foi atuar no filme? Foi legal? Yeah! Gente, e o que, que vocês querem perguntar pro mãozinha, Ashley? Você quer fazer uma pergunta pra ele? Você mãozinha, tá desenhando ele? Você sempre firmou a mãozinha? Essa é uma grande pergunta, né? Ele não... Gente, ele fazia parte de uma pessoa antes? Yeah! E onde Qual será? Qual é o seu nome? Qual é o seu nome, mãozinha? Jupes Creighton. Quê? Volta pro lobby? Esse era o nome da mãozinha? Então tá, né? Eu preciso terminar aqui. É, tá quase acabando o tempo de vocês, hein? Tarde. Mãozinha tá atrapalhando o desenho da Ashley e da Sophie, gente. Ele veio sabotar. Ei. Ele vai roubar o desenho do pai. Ei, se a mãozinha veio. Ufa, mãe, ainda bem, né? Ufa, ainda bem. Ele atrapalhou teu desenho, Sophie? Eu coloco mais minutos. Pai, volta aqui! Pai, você não sabe quem tá aqui, o Mãozinha! Pai, volta aqui! O que aconteceu? O Mãozinha tava aqui. Quem amassou meu desenho? Foi o Mãozinha. Foi o Mãozinha. Que sacanagem, o Mãozinha não existe, cara. Ele tava aqui agora, né, Sophie? Ah, vai acabar o tempo do desenho, né, mãe? Vai acabar, tá faltando 10 segundos. Vai começar a contagem regressiva. O filho do Mãozinha veio. Olha, o Mãozinha, filho. Nossa, pra ele ficar mais feliz, deixa eu desenhar na cara dele aqui um olho. Como que eu usei por cima? Vem cá, Mãozinha. Não sei. E não quer que eu desenhe? Vem cá, Mãozinha.
Não, vai desenhar você os olhos. Nossa, a mãozinha tá trocando. Esse é a mãozinha com bracinho. Ah, mãozinha com um bração. Tem um braço. Tem um braço no mãozinha. Gente, contagem regressiva, hein? Contagem regressiva. Bora, bora, bora. Em 3, 2, 1. Mãos pra cima. Mão pra cima, bora. Mãozinha pra cima. Mãozinha. E aí? E agora? Vamos lá, primeiro a mostrar agora sou eu. Obviamente eu sou o melhor desenhista. E vou provar pra vocês. Que 3, 2, 1. Mãozinha! Olha a mãozinha do... Olha a foto, 3D, ó. Ficou igual, né? Não. Como não? É, é mãozinha. Há coisas vermelhas que fica aqui, tipo... Ficou igual? É, esqueci, né? Mas é que a minha mãozinha, ela tá saudável, ela não tá toda costurada. Foi antes da cicatriz. Foi antes da cicatriz. Vamos lá, agora com vocês, a mãozinha da Ashley. 3, 2, 1 e... Só uma coisa. Os outros dois dedos estão aqui atrás. A mãozinha da Ashley, ela é bugada. É que ela ficou 3D, achei que ficou muito legal. Ah, você viu que ficou legal? Eu achei. Ficou estranho. Ficou com cor de pele, né? Parece que ela... É a cor da mãozinha, né? Ué, mãe, que eu tá com a cor da mãozinha no, na série. Sofia, a mãozinha tá aí? Ah, mãozinha, tá de sacanagem. Mãozinha tá querendo atrapalhar o desenho. Ela quer tirar a atenção, o foco do desenho da Ashley, sabia? E aí, tá bom, ó, a mãozinha? Olha só como ficou a mãozinha. Parece que ela tá caminhando ou dançando. Ela pode estar fazendo a dança da Wandinha. Dance, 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 to be dance. Bora, agora da Sophie. 3, 2, 1 e... Olha a da Sophie. Que dor! Que, Carol? Bota com mais feio. E aí, galera, qual que vocês acharam melhor? Mostra aí, cara. Você acha que ó, o do pai tá muito clarinho, quase não dá nem pra enxergar. Não, meu é especial, meu mão original. Ó, a Ashley ficou meio 3D, o do pai é uma mão que é tipo 2D, o da Sofia é um 2D, mas tem cicatriz e tem fundo, cada um tem o seu estilo. Sabe o que é esse azul preto? É a luz. Porque tá aparecendo ali, ó. O dela tem iluminação. A Sophie se atentou aos detalhes do background, tudo. Galera, comentem aí quem vocês acharam que ficou melhor. Mãozinha Ashley, voto pra Ashley. Mãozinha Ashley, voto pra Sophie. Mãozinha pai, voto pro pai. Que a gente vai estar dando coraçãozinho. Eu estou aqui com a roda de desafios. E aqui tem vários personagens pra gente desenhar. E a gente vai rodar a roda e ver quem faz o melhor desenho. A Pai Bindi chegou! O show vai começar, aumenta o som. Lá vai bem de chegou. Vem com a gente, vamos gritar. Pai bem, yeah! E aí, galera, sejam bem-vindos ao canal Pai Também Vloga. Vloga ou não vloga? Vloga! E hoje, Sophie, o que a gente vai aprontar, você sabe? A gente vai desenhar. Isso mesmo, olha só, gente. Eu estou aqui com a roda de desafios. E aqui tem vários personagens pra gente desenhar. E a gente vai rodar a roda e ver quem faz o melhor desenho. Você acha que você vai fazer um desenho bonito, Sophie? Sim! E você, Ashley? Não! Olha só, a gente tem aqui, ó, o Catnap, a Pop do Trolls, o Huggy Wug, a Pomini, Dog Day, Hagata, Kane, Jax e o Grimace. Qual desses personagens é o teu personagem favorito, Sophie? Pomini. A Pomini? É, esqueci de falar ela. Ela tá aqui, ó. Pomini tá aqui, ó. Tem a Pomini aqui e aqui. E você, Ashley, qual que é o seu personagem favorito? Eu acho que é a Pop. A Pop do Trolls? Ah, eu também. Ah, a Pop do Trolls? Eu achei que era a Pop do Pop Playtime. Não, é a Pop do Trolls, que a gente foi assistir não, o filme no cinema. Eu gosto da Pop. A Sophie pediu pra gente ir lá no cinema assistir o filme, né? Que é esse vídeo aqui, da gente indo lá no cinema assistir. Você gostou do filme, Sophie? Sim, por causa que eu tava falando que o filme era bem legal e foi legal. Foi legal? Mas galera, antes de começar o vlog, se inscreve no canal, explode like pra fazer parte da família mais divertida do... YouTube! É isso mesmo. Ah, e também clica no sininho e vai ter as notificações pra não perder nenhum vídeo, né, Ashley? Isso mesmo. E olha só quem tá aqui, a Roxy. Roxy, você vai fazer um desenho também hoje? Deixa eu fazer um desenho? Olha, eu até deixo, mas eu não sei se você consegue fazer um desenho com as suas patinhas pequenininhas. Olha, ela está de sereia hoje. Nossa, Roxy, como você está chique. Eu sempre sou chique. Ah, eu sempre sou chique. Olha minha roupinha, que linda.
Vocês gostaram, gente, da roupinha da Roxy? Comenta aí que a gente vai estar dando... coraçãozinho! Então bora pro vídeo. Galera, quem vai participar do vídeo também é a Hayley. Só que assim... Roxy, para de ser ciumenta, menina! Olha, isso que eu ia falar, gente. A Hayley tá chorando bastante hoje e ela quer que fique balançando o carrinho. Então eu vou ter que balançar o carrinho enquanto eu consigo gravar pra vocês o desafio, tá bom, galera? Mas vamos lá. Bora, então, pro desafio. Hoje vai ser Ashley. Oi, Ashley. Versus... não, Hayleyzinha, se acalma. Ah, você acha que elas vão fazer desenho feio que te deixa triste? A gente vai mostrar os desenhos pra você, pra ver se você gosta. Versus Sophie e versus vovó. A vovó nem sabe quem são esses personagens, mas a gente então vai mostrar no tablet pra vovó saber, né? É, a gente já sabe todos esses personagens. Na minha época era os Flintstones. Era os Flintstones, era outros desenhos, né? Por hoje vai ser a competição, então, Ashley versus Sophie versus vovó. Então bora lá, vamos rodar a roleta pra descobrir qual vai ser o primeiro personagem. A Sophie já foi rodar, já. Vai ser a primeira, então. Então primeiro vai ser a Sophie, aí depois vai ser a Ashley, depois vai ser a vovó, beleza? É. Então bora lá. 3, 2, 1, rodando a roleta. Vamos ver qual vai ser o primeiro personagem. E vai ser o Grimace. Você quer rodar de novo? Tá, vou deixar mais uma chance, porque como é o primeiro, vou deixar mais uma chance. Vai, roda a roleta aí. Quem vai ser o primeiro personagem? O Kane, tá bom, Kane? Vamos ser... Não, chega. Já vai ser o Kane o primeiro personagem. Foi a roleta que decidiu. Pô, vai ser... Então vamos colocar agora no tablet pra vovó ver também quem é o Kane, que a vovó nem sabe quem é. A vovó só sabe quem é os Flintstones, né? É, perfeito. Esse é o que a vovó gostava de assistir. Quando era criança. E a Roxy, pelo jeito, vai ser ajudante da Ashley? É, ela vai me ajudar. Então tá bom, viu, Roxy? Tá feliz agora? Aqui está o tablet. Tá, então coloca o Kane e aí vamos começar o desafio. Galera, já colocamos aqui a cola. Mostra aqui, Ashley. Aqui o Kane. Então bora lá. Vocês vão ter 3 minutos pra desenhar, tá bom? Começando em 3, 2, 1, já! Vai, valendo, vai. 3 minutos, vamos ver quem vai fazer o melhor Kane. Ó lá, a vó já começou aqui o desenho dela. A Sophie também. E o desenho da Ashley. Ih, a Roxy tá fugindo. Roxy, volta aqui, você não sabe desenhar o Kane? Eu não sei desenhar, Não, Roxy, é pra desenhar os personagens. Olha só, quem será que vai fazer o melhor desenho? E vocês, galera, que vão decidir quem fez o melhor desenho, tá? Vocês vão comentar aí, desenho 1, Ashley ou Sophie ou vó, e aí sim por diante, tá bom? Pra gente saber quem ganha o desafio, vocês que vão decidir. Acho que tá muito grudado essa parte aqui. Ó, não esqueçam de colorir também o desenho, tá? Eu sei, então dá tempo pra gente... Eu tô fazendo um rascunho ainda, tá? Tá, ó, já passou do... Já passou um minuto. Você tem... Quantos minutos são? São 3 minutos. Vocês têm mais 2 minutos. Me dá 10 minutos, isso? Não. Não, é muito tempo dele. Mais 2 minutos tá, vocês têm, hein? Enquanto isso, a Hayley tá aqui, gente. Será que ela dormiu? Veja aí. Se ela dormiu, me falem. Ela dormiu, gente? Não, tá acordada. Tá acordada. Eu não consigo ver o rostinho dela. Eu vejo só assim, ó, gente. Não consigo ver o rostinho dela. Já tá quase passando o segundo minuto, hein? Calma, mãe. Tá. Pode ser só a cabeça dele? Passa como quiser, quem vai decidir vai ser os inscritos se ficou bonito ou não, tá? Ó, galera, vou dar um spoiler de como tá ficando aqui, ó, o desenho da Sophie, desenho da Ashley. Isso é do vó. E o desenho da avó. Spoiler pra vocês. Agora, 1 minuto pra acabar o tempo, hein? 1 minuto. Quem será que vai fazer o melhor desenho, gente? Se já tem um favorito, já pensam quem que vai fazer o melhor desenho, comenta pra gente saber, tá bom? Ih, ninguém começou a colorir até agora, gente. Agora eu vou começar a colorir. Tá, tem 30 segundos pra você colorir. 25 segundos, hein? 25 segundos. Ah, calma, mãe. Ah, ah.
Deixa aí, deitado. Deixa deitado, não precisa deixar de pé. Pode deixar deitado mesmo. Tá, eu vou dar 15 segundos a mais, por causa que a Sofia ficou tentando arrumar o tablet, pra todo mundo poder enxergar o desenho. Ó, o tempo ia acabar agora, ó. 2 segundos, 1 segundo acabou. Mas eu vou deixar aqui, ó, mais 30 segundos, tá bom? Mais, obrigada. É, mais 30 segundos, então, pra vocês conseguirem finalizar o desenho de vocês. Eu não sei desenhar dente, eu vou fazer um dente tudo estragado. Eu não sei desenhar. É um dente cariado, a Ashley vai fazer? Um dente tudo errado. Foi. Ó, eu me digo que o corpo tá muito mais bom que a cara. Olha lá, o Snowy quer participar também. Vai acabar. 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o tempo, acabou o tempo. Chega de desenhar, chega de colorir. E agora vamos ver o desenho de todo mundo, quem fez o melhor desenho. Vamos começar então pela Ashley. Por que eu tenho que começar? Porque você é a primeira da filhinha aqui, ó. Tá, Ashley, bora ver então o seu desenho em 3, 2, 1 e... Olha só o desenho. A Ashley fez só a cabeça do Kenny. Explique seu desenho, Ashley. Kenny, os olhos dele e o chapéu. Muito bem, olha ela. Eu que explicar. Eu queria fazer ele mais detalhado, só que eu não sabia que era 3 minutos. Eu tive que fazer simples. Tá. Sofia, então agora bora ver o seu desenho. Bora ver então o desenho da Sofia em 3, 2, 1 e... Olha o desenho da Sofia, galera. Ela conseguiu fazer a cabeça e o corpo. Estão vendo? Explica. Eu terminei tudo. Fale sobre o seu desenho, Sofia. Meu desenho ficou bonito. É isso, maravilhoso. É isso? É. Então agora bora ver o desenho da vovó Marlete, como que ficou. Olha só. A vovó Marlete fez o quê, ó? O que que você fez aí, vovó? A vovó ficou com a cabeça. Só virou em boca. É só a boca, lá, o corpo rapidinho, a vovó fez pouco, ali. É pouco tempo. Pouco tempo. É. Vocês acham que eu devo aumentar o tempo pro próximo desenho? Eu acho que sim, pra vó desenhar. Ah, por causa da vó. Você não precisa que aumente o tempo? Não, porque... Não? Ah, então tá bom. Tá, então eu vou deixar 5 minutos em vez de 3. 5? 5. Nossa, que mais. Não, agora vai dar certo. Agora eu quero ver um desenho bem bonito, tá? Galera, qual desenho vocês preferiram? Comente aí, tá? Kane, se escreve assim, ó. Kane, tracinho. Ashley, Sophie ou vovó? Qual vocês preferiram? Ó, o da Ashley, o da Sophie e o da vovó. Comenta aí pra gente saber quem ganhou. E agora bora pro próximo desafio. Quem vai rodar a roleta agora vai ser a Ashley. Bora lá, então, Ashley. E depois esse quem? A vó. 3, 2... Vão ser 3 desenhos. Vamos ver agora vai ser quem? A Pop do Trolls. É fácil. Por que piora, Ashley? Porque o formato da cabeça dela é muito estranho. Gente, esse desenho é muito difícil. Não sei se eu vou conseguir fazer. Eu já sei como fazer. Por causa que ela é muito a Pop. Ah, eu prefiro um papezinho, Galera, eu agora deitei aqui no carrinho, tá? Mas não sei se eu vou deixar a mamãe ficar gravando aí. Acho que daqui a pouco eu vou pedir cola de novo. Tô pensando o que, que eu vou fazer, tá bom? E eu quero que vocês façam um desenho bem bonito, tá bom? Senão eu vou ficar brava e vou chorar. Tá, então vamos começar então. Segundo desafio, a Pop do Trolls. Em 3, 2, 1. Valendo 5 minutos pra desenhar, hein? Vou ser boazinha dessa vez. 5 minutos pra vocês fazerem o desenho. Eu tô achando boazinha? Claro que sim. Eu acho que a Pop é fácil de desenhar. Não sei, vocês falaram que é difícil. E olha lá, a Hayley já vai chorar. A gente devia definir o tempo, é, até a Hayley chorar. Olha lá, a Hayley chorou, tinha que parar de desenhar daí. Vamos pegar a Hayley no colo pra ela ficar calminha. Vamos ver como tá ficando os desenhos. Ah, é. Ashley aqui tá fazendo a arte dela, não começou a fazer a pintura ainda. A Sophie também está fazendo aqui, ó. Essa aqui é a colinha que elas estão seguindo, tá? E a avó já foi mais ligeira. A avó já começou o desenho já pelos lápis de cor pra não perder tempo. Já vai desenhando e vai ficando colorido ao mesmo tempo. Ashley, você tá confiante no seu desenho? Um pouco. Sophie, você está confiante no seu desenho? Não. Vó, você está confiante? Ah, essa vez eu tô. Vocês que vão decidir, tá, galera? Comentem aí qual vocês vão gostar, ó. Vocês têm menos de 2 minutos agora, tá? Olha lá, como que é o olho da Pop. O olho da Pop é assim, ó. É mais circular. Ó, vocês têm agora 1 minuto. 1 minuto? 1 minuto na tela. Eu não terminei nem de começar a... Para. Tem que colorir, hein? Colorir? Ai, meu Deus.
Não, não precisa, mas eu acho que se colore fica mais, né, dá pra entender melhor o desenho. 30 segundos. 30 segundos. 20 segundos. Tá quase acabando o tempo. 10 agora, 10 segundos. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o tempo, acabou. Acabou o tempo. Tá, vai. Vamos ver o desenho da avó? Ó, essa é a Pop da avó, galera. O que, que vocês acharam? Ela tá até, tipo, dançando, assim, ó. Deixa eu ver. Ah, ó, a avó fez assim, ó. Que nem ela tá, tipo, dançando, a avó fez também, olha só. O que, que vocês acharam? Se vocês gostaram mais do desenho da avó, comenta aí, Pop, vovó, tá bom? Agora vamos mostrar o da Ashley. Porque o meu não era a última. Agora a Sophie vai ser a última, tá bom? A Sophie fugiu. Último. Em 3, 2, 1 e... Olha só, essa é a Pop da Ashley. Ela tentou fazer tipo mais parecido com o desenho mesmo. Deixa eu ver. Só que ainda não está colorido, né? Se vocês gostaram mais do desenho da Ashley, comenta aí Pop Ashley. Ó, agora o desenho da Sophie não teve nem suspense, que a Sophie já estava mostrando. Essa aqui é a Pop que a Sophie fez, gente. O que, que vocês acharam? Comenta aí se vocês acham que... O pai tá gritando porque ele tá fazendo live, gente. Estão escutando o grito do pai. Mas voltando aqui pro vídeo, se vocês gostaram do desenho da Sophie, comenta aí, Pop Sophie, pra gente saber. Tá, agora vamos rodar a roleta para o próximo personagem. Não! E a Ashley quer rodar agora, né, Ashley? É eu. Tá, então vamos ver. Vai, 1, 2, 3 e... Foi. A Ashley queria muito fazer o catnap, então bora lá fazer o catnap, que é o do Pop Playtime 3, né? Tá aqui, galera, o catnap. Vamos deixar aqui, então, pra todo mundo poder ver. Pronto. Agora, 5 minutos pra desenhar o catnap. Eva, eu queria muito desenhar ele. Ele vai ser o melhor gato de todos. Eu vou fazer o melhor gato e eu tô até de roxo. Você tá até de roxo, igual o catnap caiu no chão. Tá todo mundo caindo no chão. Eu vou fazer o gato mais bonito, depois eu vou tomar um cafezinho. Cafezinho. Bora então começar. 3, 2, 1. Começou 5 minutos pra desenhar. Vamos ver quem vai fazer o melhor catnap. Snowy. Ó, o Snowy tá latindo, gente. Snowy, você não vai participar, Snowy. Não adianta latir aí. Olha só como tá ficando o desenho da Ashley. A Sophie já tá fazendo a boca aqui do catnap. Você que vai fazendo aí o seu melhor. E os inscritos que vão decidir, tá bom? E aqui é o catnap da avó. Eu tô achando que ele tá meio com uma orelha de coelho, esse catnap da avó. Mas de orelha de gato. Mas tudo bem, né? Eu achei que ia estar mais fácil, mas é muito difícil. Ei, galera, eu acho que na verdade a gente escondeu aqui o desenho dela. Sophie, não vale colar. Denúncia! Ah, achei que você ia colar. E aí, vó, tá conseguindo fazer o desenho? Você acha que tá fácil ou tá difícil? Tô melhorando o desenho agora, tô pegando jeito. É, eu vi que a vó, cada desenho que ela foi fazendo, ela foi conseguindo fazer um desenho melhor, né, galera? Foi melhorando mesmo. Quase acabando o tempo, galera. Vamos, ó, eu não vou mostrar como tá o desenho. Falta 1 minuto pra acabar, hein? Tá, vocês acham que vocês conseguiram fazer um bom trabalho em 1 minuto? Não. E você, Sophie? Acho que foi fácil ou foi difícil fazer o catnap? Não, tem que ser fácil. Até que foi fácil? É. E você, vovó? Foi bem mais fácil. Bem mais fácil? Tá pegando o jeito já de como desenhar, né? É. Acho que faz tempo que a avó não desenha, né? Acho que só na época da faculdade só que desenhou a última vez. Tá, 30 segundos pra acabar. Tá quase acabando, hein? Tá pronta, Haley, pra ver os resultados? Eu tô pronta. Eu tô muito curiosa pra ver como que ficaram esses desenhos. 10 segundos. 10, 9, 8... Sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Acabou o tempo. Vamos agora revelar os desenhos. E olha só, peraí, tá balançando. Aê, olha só, esse é o catnap da Sophie. Deixa eu ver mais de perto. Tá difícil de ver. Deixa... Ah! O quê? Tira da minha mão. Então mostra de frente pra mãe.
Olha aqui, ó. Tá tudo bem aí, Sofi? Sim, porque tô tampando alguma coisa que foi horrível. Ah, você tá tampando? Por isso que você tá mostrando assim de costas? Ó, galera, esse é o catnap da Sofi. Se vocês gostaram do catnap da Sofi, comenta catnap Sofi pra gente saber. Tá, agora vamos ver o da vovó. Aí, o da vovó, olha só o catnap. Ficou legal. Ficou bem legal. Achei que ficou bem legal o catnap da vovó, hein? É verdade. Você achou fácil de desenhar? Bem mais fácil. Esse é fácil. Bem mais fácil? Bem, olha só. Né? E agora vamos revelar o da Ashley. Ashley? Olha, em minha defesa, quando eu olhei e fui fazer o meu, eu percebi que o meu ficou muito mais assustador do que fofo. Então eu decidi fazer um pouquinho mais assustador. Tá, então... Au. É, realmente, parece que ele... Ashley, você vai assustar as crianças que estão assistindo esse vídeo. Ó, parece que ele tá olhando daqui onde eu tô olhando, que ele tá com os dentes tudo podre na boca. Que ele tá com a boca assim, mostrando a boca inchada, com os dentes podres. Tá precisando de dentista, então catnap. E se vocês que estão assistindo gostaram mais do da Ashley, comenta aí catnap Ashley pra gente saber. E também a gente vai estar dando coraçãozinho no comentário de vocês, tá? Vamos mostrar pra Hayley, pra ver que, qual que vai ser a reação dela. Vem cá, Sofi, mostrar o seu. Vamos ver qual vai ser a reação da Hayley vendo da Sofi. O que, que você achou, Sofi? Meu Deus, tô chamando a Hayley de Sofi. Gostou, Hayley? Eu achei muito bonito, gostei. Ela sorriu. Ela até sorriu. Tá, vamos mostrar então o da Ashley. Nossa. Ashley, vem cá mostrar. Ashley, mostra aqui pra Hayley. E aí, Hayley, o que, que você achou? Também, tá muito bonito, gostei, Ashley. Então bora ver o da vovó. Também os cachorros, né? É, os cachorros também falam. Oi, Hayley, veja que lindo. Olha, veja o da vovó, Hayley, o que, que você achou? Eu achei muito bonito também, todos estão lindos. E aí, galera, sejam bem-vindos ao canal Pai Também Vloga. E o desafio hoje é quem desenha melhor. Vamos ver o quê? Vamos lá, galera. Um, dois, três e... Vai! Nezuko! Quem será que desenha melhor, a Nezuko? Valendo! Vamos lá, galera, valendo! Quem desenha melhor, a Nezuko, mãe? Vamos ver. Ih, a Sofia ainda nem escolheu que cor que ela vai usar. Ah, não, gente, espera. Qual que era a cor do olho da Nezuko? Ah, é roxo. Roxo. Rosa meio roxada. É. Olha lá, a Ashley tá começando pelo corpo, eu acho. Não sei, é não, uma Nezuko. Não, isso daqui é uma caixa. Ah, tá, eu achei que era uma Nezuko Roblox. A galera, vai acabar o tempo, hein? Vocês estão muito demorados. Vamos, galera, não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho, todas as notificações, que é muito importante, tá? Vamos deixando já o seu like correndo aí. E animação, mãe! Vamos ver. Ashley. Ai, a Ashley tá fazendo bem diferente. Cada um tá fazendo a Nezuko de um jeito. Vamos ver quem vai fazer melhor, hein? Galera, pra vocês votarem no melhor desenho, vocês têm que seguir o pai no Instagram, né, pai? Isso, segue no Instagram que a gente vai colocar lá no Stories. E a galera que estiver seguindo lá vai poder votar. Então corre lá votar. E a galera do Instagram vai decidir quem desenha melhor. Vamos lá, galera. Tá acabando o tempo. Tá acabando o tempo, hein? Vocês nem pintaram o desenho ainda. Não, acabou meu lápis, galera. Acabou o tempo. Pronto. Quem desenhou, desenhou. Quem não desenhou, não desenha mais. Vamos lá, mostrar o primeiro desenho. Vai ser meu e Rufus Tambores. Ela tá braba, né? Com certeza, Nezuko braba. Eu tô brabo, mano. Agora, rufe os tambores, a Nezuko da Ashley. Eu não consegui terminar de pintar, senão teria ficado bom e eu não vi os detalhes da caixa. Olha lá, é a Nezuko dentro da caixa. Brava. Muito boa ideia, muito boa ideia. E agora com vocês, rufe os tambores, a Sofi. Vamos ver? Todos vocês desenharam a Nezuko brava, né? Comenta aí, pai, Ashley ou Sophie? E bora pro próximo desafio! E agora o próximo desafio é o desafio do copo da torre vendado! Caiu aí! É simples, a gente vai usar a venda e o primeiro que completar a torre vendado em menos tempo... Ganha! Isso! Vamos lá, girando... Gira o pai! Vai lá, o pai tem um minuto pra montar a torre, hein? Vamos ver se ele vai conseguir. Não, pode atrapalhar, galera. Ô, mãe. Tem só 30 segundos. Como 30 segundos? Já nem começou? Vai. Ih, tá achando que tá... Meu Deus, cuidado. Ai, vai cair. Vocês derrubaram de propósito. Não, caiu sozinho. Tá caindo sozinho. Não, tão
mexendo no copo. Pare de não, mexer no Não, ninguém copo. Tá mexendo. É você mesmo. Acabou o tempo. Ah, olha aí. Tá, essa foi a torre do pai. Não é uma torre, eu acho. Agora vem a Sofia. Sofia, olha pra lá. Sophie. A Sofia já tá... Ih, ela tá espiando. Tá espiando. Tá sim. Abaixa. Três. Abaixa. Dá pra ver que você tá espiando. Tá, vai. 3, 2, 1, valendo! Sophie! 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 Sophie. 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 Eu tô fazendo mal. Meu Deus do céu! Tô fazendo pai. Certo! Boa, tá fazendo certo! Até que a aula tá fazendo melhor do que você, pai! Já tá ganhando de mim, já tá, tá ganhando! Ganhando tá ganhando, hein? Meu olha Deus só! Ela tá vendo, ela tá vendo! É, realmente! E acabou! Aê. Acabou o tempo! Não tava espiando um pouquinho? Se eu for dar risada, já chorri. Agora é vez da Ashley! Valendo, vai Ashley! Valendo! Ai. Sophie, cuidado, Sophie! Cuidado, Sophie! Ela, a Sophie não é um copo, hein? Não encosta que atrapalha, não encosta que atrapalha. Deixa ela, fica vamos longe, ver o que ela vai fazer. Vamos ver. Boa, Ashley! Muito bem, agora você tem que colocar mais um pro lado. E agora, cadê o copo? Deixa o like, se inscreve, não esquece, é muito importante sua inscrição. Pra gente chegar a 2 milhões. 5 segundos pra acabar, hein? 5, 4, 3, 2, 1 e acabou o tempo. Olha só. Muito bem. Salve de palmas pra Ashley. Uhul. Tá, vamos entender. Aqui também foi 3 fileiras e o copo em cima. Mas o da Sophie foi maior, teve mais copos aqui embaixo. Isso, ela fez uma base maior. Então, a vencedora desse desafio foi a Sophie. Não. Três dias depois... Empatou, então. Empatou! Vamos lá, galera! Como é o próximo desenho, hein? Vamos ver, roda a roleta aí! Vai! Pikachu! Três, dois, um, vai! Valendo, então, galera! Peguei! Vamos ver aqui, ó. A Sophie, como sempre, tá indo escolhendo as cores que ela vai usar. O pai já tá desenhando. A Ashley tá desenhando um gato. Acho que ela esqueceu como que é o Pikachu. Olha lá, o pai tá desenhando um Pikachu menina, pelo jeito. Olha lá, tem cílios, tem blush. Sim, muito bem, galera. E vamos lá, já não esquecendo que a palavra secreta deste vídeo é Pokémon. Então escreve Pokémon aí pra você ganhar coraçãozinho, beleza? Tá quase acabando o tempo, galera. É um minutinho, hein? Olha só, a Sophie também já tá terminando o Pikachu dela, hein? Ai, meu Deus do céu. 3, 2, 1, acabou o tempo. Acabou, solta o lápis. Primeiro desenho, o meu e 3, 2, 1 e... Pikachu. É, o quê? É um Pikachu. Não é bonito meu Pikachu? É um Pikachu menina. É, agora com vocês, o Pikachu da Ashley. Eu falei que Pikachu que ele tá falando. Agora o meu, um desenho. Ó, deixa aqui, ó. Gente, veja. O Pikachu da Sophie comeu muito chocolate e tá tudo sujo. Não, ele tem um negócio de marrom, que é as orelhas. Vamos lá, a gente vai colocar a foto pra vocês voltarem lá nos stories do Instagram. Então participe e segue a gente no Instagram. Socorro, socorro, alguém me salve, tô presa nessa areia aqui. Bora lá, galera, hoje o desafio é tirar areia em volta da boneca e não pode derrubar. Começando pela Sophie, valendo! Vai, Sophie! Boa! Vai, agora é o pai. Quem derrubar a boneca perde, hein, galera? Boa! Aê, vez da Ashley. Não pode tirar um pouquinho, tem que tirar bastante, hein? Tá bom! A Ashley já encostou na boneca! Quase derrubou! Se derrubar, a boneca perde, hein? Vamos lá! A boneca do Hot 6, parece a boneca do Hot 6. A boneca tá quase caindo, galera! Ui! Olha aqui, eu vou tirar desse cantinho aqui. Oh, aê! Tirei um pedaço. Vai, Sophie. Vai, tá ficando mais difícil, tá ficando mais difícil. Devagar, galera. Sophie, devagar, Sophie. Veja um fio. Ah, ela tá quase caindo. Ela tá quase caindo. Quem será que vai perder? Vai, Ashley. Boa sorte. O pai perdeu, galera. A boneca caiu. E a Sophie e a Ashley ganharam mais uma vez. Palmas. Meu Deus, temos que desenhar um rug, valendo, peguem o lápis. Vai, escolham as cores. Esse azul é meu. Esse azul é meu. E cadê o papel da Sophie? A Sophie tá até sem papel. Vamos ver a Sophie
Já, ó, a Sophie já desenhou quase ele inteiro já. Já tá quase só faltando pintar. O da Sophie tá parecendo uma lua. Ela tá desenhando uma lua? É, tá... Não! Tá... Não acorde, gente! Tu é chato, velho! Ó, não deixa a Sophie braba. Não deixa a Sophie braba. Vamos ver o que, que o pai já... De... Não sei o que, que o pai tá desenhando. Acho que ele não lembra muito bem como que o Hug é. Eu não lembro muito bem, isso é verdade. Mas estou tentando dar o meu melhor. Olha só como que tá ficando o Hug da Ashley, hein? Tá parecendo aqueles Hugs dos TikToks que você reagiu, hein, pai? Verdade! Tá igualzinho aqueles desenhos, ó, galera. 3, 2, 1, acabou! Primeiro desenho da Dona Ashley! E aí? Olha só, galera, ela fez o contorno do Hug só. Mas parece um Hug meio morcego, não parece? É. Vocês estão prontos? Prontos! Pro melhor momento, pro melhor desenho de todos? Será que vai ser? Estou dando risada, cara. Não esquece, se inscreve no canal, explode o like pra fazer parte da família mais divertida do YouTube! Se você já é inscrito, comenta, eu sou da Pai Game! Parece uma pessoa, o Hug não é uma pessoa. É que assim, eu não sou muito bom com desenhos. O que que a Sophie tá fazendo? Ah! Sophie! Nada, nada. Um, dois, três e... Peraí. Tcharam! Olha o Hug! Ah, one game! A Sophie lembrou aqui das mãos. Ó, ela lembrou de fazer que ele tem as mãozinhas amarelas, pé amarelo. E a cabecinha. Acho que a cabeça ficou mais estranha. A tua parece uma lua. Eu ia fazer... Não! Hug da Sophie, hug do pai ou hug da Ashley? Comenta aí que a gente vai estar dando coraçãozinho e a gente vai botar a nossa votação lá no Instagram. E a gente agora vai ver o resultado dos outros desenhos e desse desenho. Quem será que fez mais pontos? Vamos descobrir agora! Vamos lá, chegou a hora do resultado. Lembrando, o primeiro desafio foi o desafio do... Desenho! Quem desenhava melhor? A Nezuko. E no nosso Instagram, como vocês estão vendo aí na foto... Quem ganhou foi a Ashley! Uhul! Mas eu fiquei em segundo lugar e eu ganhei o chocolate. O segundo desafio foi o desafio do copo, da torre. Quem ganhou foi a Ashley e a Sophie. Então, 2 pontos pra Ashley, 1 pra Sophie e 0 pra mim. Meio pro pai. O terceiro desafio foi o desafio do Pikachu. Quem ganhou lá no nosso Instagram a votação foi... Tchau, tchau, tchau. Olha aí, galera, foi a Ashley. Eu... Então a Ashley tá quantos pontos, mãe? 3 pontos pra Ashley, nenhum ponto pro pai e 2 pontos pra Sophie. 2 pontos. Ah, não, 1 ponto pra Sophie. E o terceiro desafio foi o desafio da boneca, onde eu perdi, a Ashley fez ponto e a Sophie. Então a Ashley tá com 4 pontos e a Sophie com 2 pontos. E por último, desafio de quem desenhava melhor o... Hug Log! E vamos olhar no Instagram, o primeiro lugar ficou... Tum, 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 tum. Até esse momento, tá, galera? Até esse momento é verdade, mas depois eu acho que vai mudar. Até esse momento, a Sophie! E eu ganhei o quê? Eu vou fechar os olhos. Ganhei, calma! Mas no final o que importa é todo mundo brincar e se divertir, então todo mundo vai levar pra casa... A Sophie começou a colorir agora o dela. E a Ashley agora tá fazendo o contorno do dela. Tem que ficar legal, hein? A galera tem que gostar. É os inscritos que vão escolher quem fez o melhor desenho, hein? Vai fazer o quê? Desafio de quem desenha melhor. A Ashley tá menor que a Sophie hoje de novo. Ashley. Hoje nós vamos fazer desafios de desenhos com a Ashley versus a Sophie versus a avó. E hoje vão ser desenhos diferentes da última vez, né? Não vale repetir os desenhos. É. Vamos ver quem vai ganhar os desafios hoje. Mas antes, se inscreve no canal e explode o like pra fazer parte da família mais divertida do YouTube. É isso aí, elas já estão aqui arrumando as cores já pra... Gente, você vai usar tinta hoje, Sophie? Não. Por que você tá com pincel? Porque ele jogou pra mim. Tá, então bora lá, vamos rodar a roleta para descobrir qual vai ser o primeiro desenho. Bora lá, Sophie, que vai rodar? Sim. Então, 3, 2, 1 e roda a roleta, Sophie.
qual vai ser o primeiro desenho e... Hug. Hug Wug. Ah, não sei. Quem que vai fazer o melhor Hug Wug será? Eu acredito que não vai ser eu. Eu não sei se eu peguei isso. É verdade, tem que pegar o tablet pra mostrar pra vó. Ah, é. E agora? Então a Ashley vai lá, pega o tablet rapidinho, tá bom? E já volta. Sim. Ela vai voltar com o tablet. Em 3, 2, 1 e... Aê, pronto! A Ashley voltou com o tablet. E agora, então, vamos colocar o Hug Wug pra vó saber quem que é o Hug Wug, né? Senão não vale. Eu sou a Ashley, eu vou fazer o melhor Hug Wug de todos, de história dos Hug Wug. Nada disso, eu sou a melhor desse história. Que bom, então eu vou copiar de vocês, eu não sei fazer. Se vocês sabem, eu vou fazer cola. Olha lá, a vó vai colar de vocês, hein? Olha só. Como não tem aqui, ó, não tem nada tampando, pode colar, hein? Não tem como proibir a cola. Eu já deixei pronto aqui o Hug Wug do tablet pra todo mundo saber quem ele é. E bora lá então começar os desenhos. Sophie, você já tá começando? E olha só, a Sophie já tá começando, não vale. Ó, vocês vão ter 4 minutos pra fazer cada desenho. Sim, 4 minutos, tá bom? Não. Em 3, 2, 1, começou agora, hein? Como todo mundo já tava desenhando antes, então tem que fazer. Você não tava? Ó, 4 minutos vocês têm, hein? Vamos ver quem vai fazer o melhor Hug Wug. E vocês, galera, que estão assistindo, vocês vão comentar aí pra gente saber quem é o melhor desenhista. E comentem pra vocês aparecerem na tela igual essas pessoas aqui. Olha só, todas essas pessoas comentaram no último vídeo e estão aparecendo na tela. Mas pra aparecer, você tem que deixar o like e ser inscrito no canal, tá bom? E comenta aí pra aparecer, hein? Vamos ver como já está ficando os desenhos. Ó, o desenho da Sophie, como está ficando. Essa é a cola, tá, gente? Ó, a gente pegou um Hug Wug não tão realista pra elas conseguirem ter uma ideia de como desenhar. Aqui é o Hug Wug da Ashley e a avó também já tá fazendo Hug Wug. A avó já tá fazendo aqui, já tá adiantada. Ela já vai fazendo com cor já. Olha só, vocês estão fazendo sem cor, vão ter que pintar ainda, hein? Eu não vou pintar, eu só vou fazer uma linha de colorida. Então vamos ver quem vai fazer o melhor Hug Wug. Quem será, galera? Já vou comentando aí quem vocês acham que vai fazer, hein? Olha só. A Sophie já fez o rosto, já tá fazendo o corpinho. Nossa, filho, tá muito adiantada. É, a Sophie já tá bem adiantada. Olha só, gente, como é que tá o desenho dela. Também ela começou antes. Nossa, da hora. Tá quase pronto dela. Já tá quase pronto. Ó, e vocês têm 1 minuto e meio ainda, hein? Mãe, para. Só? Só 1 minuto e meio. Muito pouco, mãe, para. Ó, a Ashley, o desenho dela tá me lembrando alguma coisa, algum desenho animado, gente. Vocês sabem que desenho animado que tá lembrando? É, eu acho que parece incrível Mundo de Gumball, será? Não sei, me lembra algum desenho, gente, esse desenho que a Ashley tá fazendo. Olha, a avó aqui, ó, a avó já tá bem adiantada também, porque o dela já tá colorido. A Sophie começou a colorir agora o dela e a Ashley agora tá fazendo o contorno do dela. Tem que ficar legal, hein? A galera tem que gostar. É os inscritos que vão escolher quem fez o melhor desenho, hein? Vamos ver quem será que faz o melhor desenho. Vai depender do gosto dos inscritos, quem vai ganhar, hein? Agora vocês têm 20 segundos pra terminar os desenhos. Ó, dá um spoiler, galera. Um spoiler pra vocês. O desenho da Sophie. Do desenho da Ashley. Qual lápis que você tava usando? Cadê? Ih, mas tá aí. Tá aí, tá aqui na tua frente, Sophie. E esse aqui é o desenho da avó por enquanto. Meu desenho vai ficar muito ruim, mas tudo bem. E acabou o tempo. Nossa, eu nem vi, gente. Pera aí, parou tudo. Parou tudo. Eu fiquei distraída com o lápis da Sophie que tinha sumido. E acabou o tempo. Acabou o tempo. A Sophie desenhou mais tempo que eu tenho meus direitos iguais. Olha lá, a Sophie já parou de desenhar. A avó também já parou de desenhar. Mãos pra cima. Chega, Ashley. A Sophie desenhou antes de mim. A avó chega. Também. Agora vamos revelar os desenhos, hein? 3, 2, 1. Vamos começar pelo desenho da Ashley. Porque você é a primeira que tá desse lado de cá. Eu resolvi começar por você. E esse é o Hug Wug da Ashley. Eu fui vendo inspirado na foto da minha cabeça realista. Na foto? Ah, na foto que você tá imaginando na sua cabeça. Sim, era a foto que eu também tinha colocado. A foto da minha cabeça. Falei que era uma foto da minha cabeça. Mostra aqui, bem bonitinho pra todo mundo conseguir enxergar. Ninguém vai votar no meu. Deixa eu ver aqui. Ó, esse é o Hug Wug da Ashley, tá? Se vocês gostaram do Hug Wug da Ashley, comenta aí Hug Wug Ashley. Agora vamos ver o da Sophie. Em 3, 2, 1. E esse é o Hug Wug da Sophie. Ó, a Sophie até escreveu Hug ali em cima. Olha só, uma arte meio... como é que é? De rabiscos? É.
Gostou do teu Hogwug? Tem alguma coisa pra falar? Alguma coisa pra explicar pelos inscritos? É muito bonito, por favor, volta pra mim. Isso, se vocês gostaram do Hogwug da Sofia, vocês comentam Hogwug Sofia aí, tá bom? Agora vamos ver o Hogwug da avó, que nunca tinha visto o Hogwug na vida ainda. Em 3, 2, 1 e... Esse é o Hogwug da avó, galera. Olha só o Hogwug da avó. Parece que tá pegando fogo no pé dele aqui. Tem um fogo ali? É a mão dele. É a mão. Parece um foguinho. A tua ideia era que fosse um fogo e eu vi que era um fogo, viu só? Ah, tá legal, né? Tá. Se vocês gostaram do Hogwug pegando fogo da vó, comenta ali, Hogwug e vó, tá? Pra gente saber. Ah, ficou muito bom, ficou muito bom. Galera, tá pegando fogo, tem que tomar cuidado. Então vamos para o próximo personagem agora. Bora! Então bora rodar a roleta pra descobrir o próximo personagem. 3, 2, 1, roda a roleta. Meu Deus, quase desmontou a roleta inteira. Caiu no quê? Própolis? No própolis! Ah! Própolis! O própolis que... Própolis! Tá tentando roubar o canal do pai e também joga 2.0. Que roubou o pai Blocks. E aí vocês têm que ir lá no canal aqui, não ó. Não roubo meu canal. É, Sofia, você tem que tomar cuidado com o teu canal, porque ele tá roubando o canal de todos os youtubers, hein? Ó, vão lá no melhor canal... Melhor eu falar assim, ó... Oh, favor, não hackear minha conta. É, tem que tomar cuidado, ó. Vão lá no canal Pai Também Joga 2.0, que lá o pai tá falando como... O que que tem que fazer pra derrotar o própolis. É verdade. O própolis, ó. O própolis é o bicho amarelo. Então, ó, é esse bichinho aqui. Entrem, a Sofia tá com uma folha nova. Agora todo mundo com folha zerada. Em 3, 2, 1 e valendo. Agora sim, vocês têm 4 minutos pra desenhar o própolis. Eu acho que nem precisava tanto assim, hein? Tá muito fácil, gente. Tá muito fácil. Quero ver quem... Esse não é o círculo. Sim, a fotinho dele tem um círculo. Não é um círculo. É, na verdade aqui ele está num quadrado, né? É, mas a fotinho dele não... negócio de canal no círculo. Vamos ver quem vai fazer o melhor própolis. Tem que tomar cuidado, se não fazer um própolis bom, ele pode hackear o canal de vocês, hein? Olha só como está ficando o da Ashley. Ai, que ódio, não dá pra fazer simétrico. E esse, é, faltou uma régua, né, gente? Ó, não tem régua. Tem, tá aqui, ó, o da Sophie. E a avó, pelo jeito, já terminou, a avó? Ah, então faz tempo. A avó já tá só esperando aqui, só esperando o cafezinho dela. Aí, ó, agora falta... Já acabou? Ó, vamos deixar ainda a Ashley acabar o dela, por causa que ainda tem tempo, tá, galera? Quem será que vai fazer o melhor própolis? A Ashley? A Sophie? Ou a vovó? Aí eu sei não. 10 segundos pra acabar o tempo. 10! 9! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e... acabou o tempo. Vamos revelar os desenhos. Vamos agora começar pelo da Sophie, que a gente começou o último pelo da Ashley. O que aconteceu, Ashley? A Sophie ficou batendo na mesa e daí eu não consegui fazer o negócio com tudo torto, eu tive que apagar. Mas vamos agora mostrar os desenhos. Vai que os inscritos gostam mesmo assim, tá bom? Eu não gostei. Então bora lá, Sophie, vou mostrar o seu em 3, 2, 1. Esse é o própolis da Sophie, galera. O que vocês acharam? Comentem aí se vocês gostaram mais do da Sophie. Comentem aí. Própolis Sophie, tá bom? Pra gente saber. Agora vamos revelar o própolis da avó. Em 3, 2, 1 e... Olha só, esse é o própolis da avó, galera. Ó, dessa, a avó sempre faz colorido. Dessa vez ela não fez com cor em volta, né, vó? Não deu certo fazer com cor. E vamos então revelar o própolis da Ashley. Rufem os tambores. Esse é o própolis da Ashley. Se vocês gostaram mais do própolis da Ashley, comentem própolis Ashley pra gente saber, tá bom? Quem ganhou? Bora então pro último personagem? Bora! E lá vamos nós! Bora lá! Vamos descobrir qual vai ser o último personagem agora e... Não, já foi. Já foi o catnap no último vídeo. Roda! E quem vai ser agora? A Pomini! A Pomini não foi no outro vídeo? Não foi. Não foi. A Pomini é legal. Eu gosto da Pomini. Você gosta da Pomini, Ashley? Certeza sobre isso, eu prefiro o Jax. E você, Sophie, você gosta da Pomi? E você, vó, você gosta da Pomi? Gosto de cafezinho, eu nem sei quem é a Pomi. Agora vamos aqui descobrir quem é a Pomi. Qual imagem você vai colocar, Sophie? Sim. Essa é a Pomi, galera, olha só, a Pomi
do Digital Circle. Então, todo mundo a postos para desenhar? Yeah! Let's go, guys! Então, vamos lá. Em 3, 2, 1... 4 minutos para desenhar. Começando. Vamos ver quem vai fazer a melhor Pomini. Vocês, galera, que estão assistindo o vídeo, vocês gostam da Pomini? Já assistindo Digital Circus? Qual que é o seu personagem favorito de Digital Circus, hein? Eu acho legal. Eu acho ela fofinha. Eu acho ela bem fofinha. O que você acha? Você acha que ela é fofinha? Sim. O cabelo dela é igual eu, por causa que, tipo, ela tem... É verdade, você tá até com essas... A Hayley. Eu ia chamar a Sophie de Hayley. A Sophie tá até com essas franjinhas assim, ó. Igual a Pomini. Olha só, gente. Vê se não parece aqui, ó, o cabelinho do ladinho e se a franjinha. Se quiser, posso fazer cosplay da Pomini. Eu quero fazer. É? É, eu posso fazer, né? É verdade, a gente pode fazer. Pode fazer um aniversário de Pomini. É verdade. Vamos ver como está ficando os desenhos. Olha aqui, a Pomini da Sophie, como está ficando a Ashley. Tá escondendo aqui o desenho dela. Essa é a Pomini da Ashley por enquanto. E essa é a Pomini da avó. A avó, como sempre aqui, ó, já começando com as cores já, hein? A avó ligeira. Boa experiência. Já experiente em fazer desenhos, hein? Ganhar competições de desenhos. Quem não sabe, a avó participava de competições de desenhos e ganhava todas. O olho dela é bem difícil, porque o olho dela é de duas cores. Ele é grande e tem duas cores. Agora, gente, eu vou parar de dar spoiler pra vocês só verem no final como que vai ficar o desenho. Então, daqui a pouco a gente volta. 2 horas depois. 3, 2, 1, acabou o tempo. A Sophie já acabou dela aqui. Ashley, acabou o tempo. Eu tô desenhando só um bichinho aqui, nem tem a ver com isso. Eu achei que já tinha acabado. Você ainda tava fazendo tua pome. Tá, bora então revelar as pomines. Começando pela avó, porque a gente já começou pela Ashley, já começou pela Sophie. A Sophie tá tentando arrumar o cabelo dela igual da pome. E agora vamos revelar o da avó primeiro. Em 3, 2, 1. Essa é a Pomini da avó, galera. Uau. O que vocês acharam da Pomini da avó? Olha, todo mundo terminou de desenhar eu. A Sophie agora, ela acha que ela é a Pomini, gente. Tá, ó, o que vocês acharam da Pomini da avó? Comentem aí se a Pomini da avó é a preferida de vocês. Comenta aí, Pomini vó, pra gente saber, tá bom? Tá até legal. Você gostou, Sophie? Sim. Agora vamos revelar o da Ashley, que tá aqui fazendo desenhinhos no dela. Sinal que ela tá confiante. Tá confiante, Ashley? Ashley? Não, mostra. Não está confiante? Não, não estou confiante. Então, bora mostrar em 3, 2, 1 e... Essa é a Pomini da Ashley. Olha só. É, passou pra trás, mas vamos olhar a frente dela, né? Que a frente que importa pra ganhar a voto. Eu gostei mais de trás. Olha só, deixa eu ver aqui. Ó, galera, a Pomini da Ashley. Veja os detalhes dos olhos. Ela tá triste. Se vocês preferem a da Ashley, comentem aí Pomini Ashley pra gente saber, tá bom? E agora vamos revelar a Pomini. Da Pomini. Você é a Pomini? Sim. Você virou a Pomini agora? Sim. Então bora lá, em 3, 2, 1. Oi. Essa é a Pomini que a Pomini desenhou. Olha só, galera. Se vocês gostaram mais da Pomini da Sophie, comentem aí, Pomini Sophie, pra gente saber, tá? Quem ganhou? Quem será que vai ganhar essa batalha? Eu. E a avó vai ganhar o quê? Um cafezinho. Um cafezinho. A avó não vê a hora de tomar o cafezinho dela. E aí, galera, sejam bem-vindos ao canal. Vlog do vlog, mãe. Vlog! Comenta em casa, vlog do vlog. Vocês vão aparecer na tela igual essas pessoas. Olha o tanto de gente que tá aparecendo. Então comenta aí pra você aparecer e você vai ganhar coraçãozinho. Galera, vem cá, quero falar um negócio pra vocês. Hoje eu tenho duas participações especiais de pessoas famosas aqui no canal. Então eu já quero o seu like, porque é a Megan. E também temos a Bandinha. Que sem querer eu pisei no dedo dela quando tava baixada. Tá tão engraçado. Muito bem, Vandinha, você soube controlar o seu grito. Pode gritar agora. Ah. Bora lá, e hoje a gente vai desenhar quem, Megan? Eu não sei. Quem a gente vai desenhar hoje, Vandinha? O povo, não tô gritando. Então vamos no 3, todo mundo junto. A gente vai desenhar o... Gaiapapá! Sim, quem será que desenha melhor? Mas antes, vamos girar a roleta misteriosa! Tomara que seja um personagem que eu sei. Tô com medo. E...
Vai! Vai, vai, vai! Bambam! Aê, você sabe o Bambam, Megan? Sim. Então bora lá. E você, Vandinha, sabe quem é o Bambam? Eu sei sim, mas eu não gosto dele porque ele tem cores. Só porque ele faz... Esse é o Bambam, né, mãe? Não é esse Bambam, é o Bambam do Garten of Bambam. Eita, é verdade. Então bora desenhar. Agora vocês vão ter um minuto pra desenhar o Bambam. Contagem regressiva. Não pode trapacear, Mega. Mão na orelha. Mão na orelha. Mão na orelha. Cada um com a mão na sua orelha. Tá. 3, 2, 1. Valendo! Vai. E acho que foram antes do valendo, hein? Mas tá valendo. Deixa eu ver aí. É a mesma cor, guria. É vermelho. Não tem vermelho escuro. Aqui. Bora. Já tô desenhando, vai dormir, já tô desenhando. Sou Mega, não demore muito pra desenhar, senão você vai ficar sem desenhar. Já comenta aí, galera, qual o seu personagem do Garten of Bambam favorito, né, mãe? Isso, o meu é a Bambalina, qual que é o seu, pai? O meu é o Bambam, mãe, por isso que eu acho que eu vou desenhar ele melhor que todo mundo. E você, Megan, qual que é o seu personagem favorito? É a Bambalina também. E você, Vandinha? O Nabi Nabi, porque ele é excluído, igual a mim. Essa Vandinha é muito dramática, né, pai? Muito dramática. Agora vem mostrar os desenhos, mãe. Vamos ver como tá ficando os desenhos. Olha só o desenho da Vandinha. A Vandinha não está usando cores. Será que é porque ela é alérgica a cores? Será que o Bambam vai ficar parecido com o Bambam se ele não for colorido? Saberemos em breve. E agora, pai, como que está o seu desenho? Tá ficando bonito igual eu, né, mãe? Sabe como é, né? O pai manda muito, né? O pai é pro play do desenho. É, eu acho que... Você tá se chamando de feia? Chata! Ai, ela bateu a cabeça na câmera, Vandinha. Vandinha, se controle, Vandinha. Presta atenção no seu desenho, Vandinha, porque ele já desenhou o corpo, o rosto, a boca, tudo. E você ainda não desenhou, hein? Vamos lá ver a Megan, como que a Megan tá desenhando. O desenho da Megan já tá quase pronto, ela já tá até colorindo. Ela vai sair na frente, hein? Vai conseguir completar o desenho antes de todo mundo. Mas, às vezes, a pressa é inimiga da perfeição. E os inscritos que vão decidir, hein? Quem fez o melhor desenho. Se foi a Megan, se foi o pai ou foi a Vandinha. O meu Bambam não vai ter cores, porque eu sou alérgica a cores. Mudei de ideia. O meu Bambam vai ser o melhor Bambam de todos e todos vão odiar ele ao mesmo tempo amá-lo, porque ele é do mal e ele vai ser bonito. Oh não, minha alergia está atacando, eu acho que eu vou ter que usar um antialérgico. Oh não, ah! Morreu. Oba, uma competidora menos. Uá. Atuação de milhões. O tempo tá acabando, hein? Não! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ergam as mãos. Acabou. Baila do corpo, alegria, macarena. Baila do corpo, alegria, macarena. Tá pronto. Vamos lá, quem vai ser o primeiro a mostrar? 2 ou 1, venham. 2 ou 1. Beleza, o primeiro a mostrar é Ashley ímpar. Par. Eu calmo ser ímpar. 1, 2, 3 e já. Ganhei! Não senti nada. Deu par. Eu não senti jogo. Deu par, ela ganhou, ela falou par. É, ela só sabe que funciona depois de gente. Você é a última. Você é a última. Então vamos lá, mãe, revelando a Ashley. 3, 2, 1, revele. Olha! Já comentem se da Ashley ficou bom, comentem Ashley, né, mãe? Isso aí, comentem aí de quem vocês gostaram. Olha só, a Ashley fez o Bambam. E o que, que ele tá falando, Vandinha? Era pra ele tá falando brrr, com vários pontos de exclamação, só que daí não deu tempo de eu fazer o resto. E quem que tá ali olhando apaixonada por ele? A Bambalena com os olhos tudo bugado. É, e eu queria falar nada, mas a mãe, o brrr é do outro Bambam. Ela fez errado. Ela confundiu, não sei. Agora talvez perca pontos por causa disso. Não sei. Comenta aí se você gostou, Ashley, e deixa o like. Vamos lá? E agora vamos ver o desenho do pai. Os sabores. E... 3, 2, 1 e... Ahá. Uau, ele tem um brócolis e um braço mais espronto. Eu não entendi por que o Bambam tá segurando um brócolis. E também por que os
braços dele saem da cabeça. Galera, não, deixa eu explicar. Ele tá soltando um pum, que é no último vídeo que a gente gravou no 2.0, esse aqui, ó, que eu e a Sophie jogamos, ele soltou pum na gente. Então, assistam lá. É um brócolis. Não, é pra ser um pum. Não, agora que você explicou que é um pum, agora eu enxerguei o pum. O pum tá saindo da perna. Ah, não, não é o pum dele que eu enxerguei, é o teu pum, pai. Ah! Galera, foi mal, foi mal. Eu vou no banheiro rapidinho. Comenta, pai, se você gostou do meu aí, galera. Deixa no banheiro. Tô por aí. Agora a gente vai ver o desenho que a Megan fez do Bambam. Tá pronta, Megan? Uhum. 3, 2, 1 e... Olha só, esse é o Bambam da Megan. Tá escrito ali brr e tá com o chapéuzinho de Bambam, as letras também. E o que que tem ali? Uma porta atrás dele? É a sala secreta, Megan? Sim. Olha só, galera. E a bateria? E a bateria? Bateria do quê? De a pilha. De tocar música. Não! Como chama isso? Ah, é a pilha do drone? Aham. Ah, tá. Ó, galera, comentem aí, Sophie, se vocês gostaram do desenho que a Sophie fez. Ou pai, ou Ashley. Vamos mostrar todos os desenhos. Pra galera decidir qual que eles gostaram mais, ó, galera. Todos esses desenhos, comentem aí e bora para o próximo. Agora é minha vez de rodar a roleta. Mas eu vou tentar me dar só aqui pra encostar no preto, porque eu tenho alergia a cores. Vai lá, Vandinha! Gira a roleta! E... Jumbo Joshi! Não, Jumbo Jossa! Jumbo Jossa? Quem que é Jumbo Jossa? Você sabe quem é Jumbo Jossa? Provavelmente deve ser o Jumbo Joshi fazendeiro. Provavelmente. Ah, oi, sou fazendeiro, ué. Agora, bora pra segunda rodada. E agora vai ser o Jumbo Joshi em 3, 2, 1 e valendo! Quem será que vai fazer o melhor Jumbo Joshi? Eu vou fazer de cera, galera. A Megan já conseguiu o verde. O pai também já conseguiu o verde. E a Vandinha, que é alérgica a cores, que é o verde. Vandinha, não estou te reconhecendo. Azulado. Todo mundo já começou seus desenhos. A Vandinha está procurando qual cor ela vai usar. A Vandinha está desesperada por cores. Nunca pensei que eu viria isso em minha vida. Megan já começou, já fez o contorno do desenho dela. E o pai está... Ó, ele está sendo gentil. Ele está compartilhando as cores com a Vandinha. Não foi ele que roubou de mim, né? Eu sou um gentleman, galera. Mudei minha estratégia, galera, porque eu percebi que a canetinha demora muito pra colorir. Então resolvi optar pelo giz de cera. Olha só, será que tá ficando melhor o desenho do pai agora com giz de cera? Eu acredito que sim, galera. Tá ficando muito bonito. Olha só, vocês vão comentando aí quem que vocês estão achando o desenho melhor, hein? O do pai. Comenta, pai. Deixa o like. Vamos ver como está ficando o desenho da Megan. Olha só, ela tá desenhando um brócolis. Na verdade, todo mundo parece que tá desenhando um brócolis. Mas o... Olha como ele é. É, ele parece um brócolis, acho que então tá meio certo. Pra mim não parece um brócolis. Eu não ouvi o que eu ouvi, ouvi? Minha amiga Enid disse que tudo tem que ser estiloso. Então eu vou fazer um chapéu de fazendeiro no Jumbo de Ossa. Por favor, galera, gosta do meu desenho, porque nos outros vídeos você gosta muito da Ash, por favor, senão eu vou ficar triste. Agora eu vou fazer cortando aqui dele, do olho, e eu acho que eu tô quase terminando, não sei. Quebrou tudo, Ashley! Calma! Tá maluco? Não é pra quebrar, não é pra quebrar as coisas, Vandinha. Tá maluco, Vandinha, sua doida? Tudo de bom, tá tudo certo. Galera, eu também queria desenhar, mas eu não sei. Eu não tenho mão pra desenhar, eu tenho portas. Ei, deixa eu desenhar aí, galera. Na moral, deixa eu desenhar. Ô, Vandinha. Ô, pai, ô, pai. Deixa eu desenhar, deixa. Ah, eu tô triste. Ah, você não é mais meu pai, eu vou embora. Tchau. Tá acabando o tempo, galera. Não, 3, não. 2, 1. E erga as mãos. Acabou, vamos pra cima. Ô, Vandinha, tá roubando. Tá roubando, é, cara? Tá maluco, pai? Chega, cara. Vamos começar agora. Quem vai ser o primeiro a mostrar o desenho? Em 2, 1. 2, 1. Eu sou o primeiro a mostrar, isso aí. Ímpar, par. Agora para o ímpar. Ímpar, par. Par. Ímpar. 2, 3 e já. Epa! A Sophie é a última. Vamos lá, primeiro sou eu. Se preparem para ver o melhor Jumbo Josh de todos os tempos. Galera, rufe os tambores e... Ah, e aí, mãe? Não olhos. É, parece um Jumbo Joshi que foi pintado na parede lá da creche, né? Não parece. É nada, sou invejosa. Ele não tem a boca assim, ó. Não. Assustado, parece que ele tá assustado.
socorro. É, parece que ele tá assustado, porque ele tá assustado porque viu o Jumbo Josh da Ashley. Ei. Então ele tá muito assustado. Então ele fala, a boca não fica no pescoço. Você poderia colocar os olhos mais pra cima e daí você pode colocar a boca mais pra cima. É, eu acho que ela tem razão. Eu prometo que ela... Não, tá tudo bem. Olha, ele tem no pescoço a boca, ele tem no pescoço a boca. No próximo eu vou melhorar. Bota no pai, bota no pai. Próximo eu melhoro, próximo eu melhoro. Vamos agora ver o desenho da Wandinha em 3, 2, 1 e... Eu vos apresento... O Jumbo Jossa! Olha só o sapo que ela desenhou! É um sapo? Um sapo de chapéu! Jumbo Jossa! E Jossa, meu Deus! Direto do... No interior do sul! Aí. Direto do interior do Garten of Bambam! Uma palma! Se vocês gostaram do desenho da Ashley e Wandinha, comenta aí Jumbo Josh Ashley. Ou se vocês gostaram mais do desenho do Jumbo Josh do pai, comenta Jumbo Josh pai. E agora, o Snowy, ele está revoltado porque ele não sabe desenhar, né, Snowy? Eu não quero desenhar, galera. Tá bom, então, Snowy, você vai ajudar agora a ver o da Megan, tá? Em 3... 2, 1, Megan, mostra seu desenho. Olha o Jumbo Josh da Megan. É 3D. Olha, ela fez 3D, ela fez... O que que é isso? É o elevador? Peraí, não. Plataforma. É a plataforma que desce. Elevador. E daí ele é malvado aqui, ó. Ele está fazendo uma cara de malvado. Ela aperta esse botão pra ele esmagar ele. Nossa, isso é momentos antes dele ser esmagado pelo elevador, hein? No capítulo 1. Comenta aí qual que vocês mais gostaram e bora pro próximo! Agora é minha vez de rodar e vamos ver quem vai sair. Em 3, 2, 1 e... Quem será que vai parar? O Nabinabi! Uou, esse é muito irado, bora desenhar! Agora vamos começar a desenhar o Nabinabi! Valeu! Pera! Não, vai! 3, 2, 1, valendo! Vai, um minuto pra vocês desenharem o Nabinabi. Vamos ver quem vai desenhar o melhor novo monstro de Garten of Bambam. O meu vai ser o melhor, galera, pode confiar! O melhor Nabinabi de todos! Snowy, pare de lamber a mesa e vem me ajudar. Você tá aqui pra isso. Essa mesa aqui tá cheia de coisa, eu vou comer tudo. Eita, olha lá, tô vendo um negócio já lá. Eu quero pegar aquilo lá, me solte. Isso é de comer? Ah não, isso não é de comer não, isso é de desenhar, né? Eu vou fazer meu Nabinabi de sereia. Eu já tô pintando aqui, ó. E agora eu já terminei, eu vou fazer, ó. Olha, já tá fazendo o contorno dele a Megan, hein? Ela já tá saindo na frente de seus concorrentes. Olha como está ficando o desenho do pai. O melhor, galera! O melhor! Momentos de tensão. Não. Momentos preocupantes. Agora, decisão final. Se inscreve no canal, galera, pra gente chegar a 2 milhões de inscritos. Contamos com vocês. E não esquece de seguir também o nosso Instagram e se inscrever em todos os nossos canais, né, mãe? Isso aí, tem o pai e mãe, tem o pai também joga 2.0, tem o pai também shorts, tem o pai blocks. Se inscreve em todos eles pra vocês não perderem nenhum vídeo. E bora saber quem fez o melhor Nabinabi! Tá acabando o tempo, galera! Não, 3, 2, 1 e... Acabou o tempo! Ergue as mãos! E agora vamos ver quem vai ser o primeiro a revelar seu desenho. Agora tem que ser a Sofia, ela não mostrou até agora. É verdade, ela não foi a primeira nunca. Então, Sofia e Megan, vamos começar com você. Ai, deixa eu fazer uma coisa rapidinho. Ih, vale isso, pai. Eita, não sei o que ela tá fazendo. Assinatura. Então, em 3, 2, 1, revele o seu Nabinabi. Eu vou explicar. Aqui ele sobe no teto no jogo, né? Aqui é ele, aqui é o 2, aqui é o... Como chama aquele que a gente explode daí? Confete? Confete. Aqui é ele aranha, como fosse aranha, igual Homero. E aqui, ó, é uma criança pintando ele. Sai de palma. Muito bem. Agora é
minha vez, mãe. Eu estou muito confiante. Acho que esse todo mundo vai gostar do meu, tá? É, então vamos ver. Eu acho isso também. Em 3, 2, 1. Olha só. Uou, meu, tá irado. Tá idêntico. Coloca a foto aqui, editor do lado. Olha aqui a foto. E o ele? É, dessa vez eu tenho que concordar que você se superou, hein? Ah, muito bom, né? Pai, outro braço é grande. Uau. É que é 3D. Meu desenho é 3D. Então assim, ó. Ah, entendi agora. Então vamos ver agora o desenho da Ashley Vandinha em 3, 2, 1 e... Olha só! A Ashley Vandinha achava que o Nabi-Nabi era roxo. Ela achava que era roxo, galera. E o que tá escrito? Bambam. Nabi-Nabi é bambam ao contrário. É verdade. Olha lá, galera. Nabi-Nabi é bambam ao contrário. E ela achava que o dela era roxo. Aí ela foi e teve que passar o azul por cima. Ficou esse negócio aqui. Não, lindo. Segura. Maravilhoso. Vou mostrar pra galera. Eu sou uma artista incompreendida no meu tempo. Ah, okay? Eu já ouvi essa no frase. No futuro, isso aqui vai valer 300 milhões de reais. Se alguém quiser comprar, chama lá no Insta, tá, galera? A gente vende. É nóis, galera. Espero que vocês tenham gostado. Comentem aí. Ashley, se gostou mais da Ashley Vandinha. Pai, lindão. Você não. Você pode comentar. Ou Sophie Mega, que a gente vai estar dando... Coraçãozinho. E não esquece, galera, de se inscrever no canal pra gente chegar a 2 milhões de... inscritos. Até o próximo vídeo no... Pai também. Vloga. Vloga no vloga. Vloga. Tchau, galera! Valeu! Tchau! Se inscreve, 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 inscreve no canal. Se inscreve, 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 inscreve na moral. Se inscreve, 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 inscreve no canal. Pai, quem, que geral? Compartilhe com os amigos e deixa seu likezinho.